Elefante, elephant. Olá, sejam bem-vindos ao canal Animais da Fazenda e o Reino Animal. Vídeos todas as terças, quintas e sábados, sempre às 19 horas. Animals Farm, Animais da Fazenda. Olá pessoal, hoje falaremos sobre o elefante. Os elefantes possuem audição aguçada e podem facilmente detectar os passos de um campeão. Massa, das wird gut, wenn es sich spritzt, ha? Suas presas pesam mais de 100 quilos. Um elefante come 125 kg de plantas, capins e folhagens e bebe 200 litros de água por dia. Sua tromba suga 10 litros de água de uma vez só. Os elefantes são muito sociáveis. Quando esses animais cruzam suas trombas, estão dando sinais de carinho mútuo. Entre os elefantes asiáticos, só os machos possuem presas, que são os dentes superiores que ficaram muito grandes. No caso dos elefantes africanos, machos e fêmeas apresentam presas. O homem só consegue domesticar o elefante asiático.
A gestação do elefante é a mais longa entre os mamíferos. São 22 meses, quase 2 anos. Os elefantes ficam fascinados com ossadas de outros elefantes mortos. Eles passam horas admirando e explorando o material. Nunca houve nenhum registro, entretanto, da existência de um cemitério de elefantes, como prega o mito popular. O elefante africano e o elefante asiático são as duas únicas espécies restantes dos grandes mamíferos que habitavam a Terra na pré-história. O elefante africano é o maior mamífero terrestre. Você sabia que quando está em perigo, todos os elefantes formam um círculo em que os mais fortes protegem os mais fracos? Eles são muito ligados uns aos outros e parecem sofrer com a morte de um membro do grupo.
Não esqueça de deixar o like e se inscrever no canal.